José Carlos Passe, em Interlagos, Brasil. Um bom trail braking será extremamente útil aqui, já que há vários pontos de freada difíceis em curvas de média velocidade. A descida até o S do Sena pode ser muito empolgante. Manhã de sexta aqui no Brasil e é hora da sessão de treinos livres no Autódromo José Carlos Passe, aqui em São Paulo. Fala galera, beleza? Rafa Vim na área. Então é isso aí galera, chegamos ao Grande Prêmio do Brasil. Essa pista sensacional e ao mesmo tempo difícil. Vocês estão vendo a reprise aí do P3, tá? Minutos antes aí da qualificação. A qualificação é hoje às 2 horas da tarde e a pista é sensacional, galera. Assim, foi a pista que eu achei mais realista, todos os detalhes, a tocada e ao mesmo tempo muito técnica, muito difícil. Só que como todo brasileiro viciado em jogo de corrida, a gente já tem uma mão para essa pista, então foi o que me ajudou. Não foi fácil, galera. Galera, outra coisa que eu queria falar pra vocês é o seguinte: essa semana eu passei menos vídeos pra vocês, eu tava muito corrido, eu tava com visita em casa, eu adoeci essa semana, e então foi tudo com muito esforço. Semana que vem volta tudo ao normal, beleza galera? Então vambora, vamos ver a qualificação, eu vou passar alguns detalhes pra vocês da pista, e foi show essa qualificação. Vambora então galera! Então é hora da classificação em Interlagos, no Autódromo José Carlos Passe. As equipes concluíram os acertos e só estão esperando a abertura do pit lane para irem para a pista. Ok, o próximo treino classificatório deve ser moleza para você. Tente fazer uma volta rápida logo no começo para pouparmos os pneus. Beleza, vamos tentar. Q1, galera. Muito obrigado, estamos prontos. Vambora. Percebam os detalhes da pista, arquibancada, prédio, asfalto, zebra, cor da zebra. Deem uma boa olhada que hoje à tarde vocês vão ver no treino como fizeram muito bem feito essa pista aí. Vamos para a volta rápida, galera. Pessoal, volta rápida. Sétima marcha. Oitava, vamos abrir a asa. Linha de chegada, a gente passa 230. E chega quase 335 no final. Terceira marcha, desce o S do Sena. Essa parte é muito legal, você vem lançado. Sexta marcha, abre a asa novamente. Quarta marcha, olha o mergulho, olha o mergulho. Sétima, essa parte também é pé embaixo, ó. Sexta, joga a quinta, vai acelerando. Olha a tocada, galera. Segunda, uma freada muito forte. Terceira marcha, o carro quer sair de traseiro o tempo todo. Quarta marcha, acelera, segunda novamente, trava tudo. Terceira, abre um pouquinho e vem acelerando. Vai mergulhando, vai subindo agora. Motor lá no alto. Terceira marcha, vamos ver se a gente pega um vácuo ali. Sexta, sétima, já escuto o grito da galera, abre a asa. E é isso aí galera, pra Q1 tá bom, já deu pra se qualificar entre os 10. Vambora galera, Q2 agora. Atenção, pessoal, liberem a garagem, o carro está pronto pra sair. E vambora, vamos que o carro tá pronto pra sair. Vamos pra segunda qualificação aí, Q2, galera. Vamos pra volta rápida. Oitava, asa aberta. Quase 240 no final da reta. Terceira marcha.
essa parte aqui é alucinante, é muito gostoso pegar esse S do Senna e descer acelerando aqui. Você já abre asa novamente. Quarta marcha, olha lá o fundo, olha os prédios, galera. Opa, olha o prédio e eu perco a traseira, né? Vamos lá. Sexta, quinta. Eu tava vendo o carro do Nasser fazendo essa treino, né, dessa semana. E, putz, a tocada é muito parecida. Ele encurta a marcha também nas saídas, nessa região mais travada da pista, sabe? Então, pô, muito legal. É uma pista difícil, galera, é uma pista difícil. Não sei se vocês perceberam, a minha tocada melhorou o jogo de Fórmula 1. E essa semana eu vou mostrar pra vocês o porquê, tá? Não comprei o volante, tô de controle. Mas um detalhezinho aqui no Fórmula 1 fez grande diferença pra mim. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou fazer um box e vou mostrar o que tá acontecendo aqui na mão que tá melhorando. Vou abrir a asa e vamos fazer esse tempinho. E já deu, galera. Vamos pro Q3, 1.13.900. Tá show de bola o tempo. E agora que o bicho vai pegar, vambora. Galera, Q3. Todos prontos. Ok, vamos. Agora os carros da Mercedes vão utilizar também o pneu macio. E eu já tava com o pneu macio. Agora quero ver, vambora. Mas estamos no Brasil, vamos ganhar essa porra aí. Vamos lá, galera. Agora eu vou forçar bem. Eu tava bem cauteloso. Porque vem o Rosberg e o Hamilton com tudo. Quarta marcha. Vamos abrir a asa. Tô me concentrando um pouco mais aqui, galera. Quarta marcha, vambora. Zebra, zebra, zebra. Sempre assim, a tocada tem que ser assim, galera. Tangenciando o tempo todo, senão não vai. Vamos lá fora. Segunda. Aqui, às vezes, quando você freia forte, o carro sai de traseira e você chega de lado ali. E aí já era o pneu traseiro, né? Então tem que tomar bastante cuidado. A pista é sensacional, galera. Eu fico imaginando o quanto que esses pilotos sofrem. Vindo pro Brasil, calor e pegar aí, sei lá, quase 2 horas com essa força G, com essa pancada de pista, essa pista técnica. Não é fácil, hein, galera? Eu lembro do Senna, coitado, hein? Ganhando com apenas uma marcha. O cara sofreu. Vamos ver o tempo, galera. 1.13.7. Melhorou um pouco. Eu acho que não é tempo de pole, galera. Eu tenho quase certeza, porque eles com pneu macio, as Mercedes vão passar. Elas vão fazer 13 baixo tranquilo. Vamos dar uma olhada aí se a gente consegue melhorar mais um pouquinho aí. Olha aí, ó. Olha aí, galera. O Hamilton já bateu meu tempo. Já bateu. Então vamos pros boxes, trocar o pneu e voltar. Vambora. Galera, iniciando 4 minutos, acredito ser a última volta, porque já é a segunda volta do meu pneu, eu não consegui melhorar na última. É essa agora ou já era? Vambora, vamos acelerar tudo aqui. Cara, sério, essa pista aqui valeu muito a pena. Foi a melhor pista aqui para correr de Fórmula 1. É muito gostosa correr a pista de São Paulo. Bora. Abri só um pouco, mas não chegou a destravar. Vambora, vambora. Olha a pressão, olha a pressão. Olha o silêncio. Silêncio é sinal de pressão, galera. E eu tenho que sair na pole e fazer aquele esquema. É, meter mistura rápido e fazer voltar de qualificação. É o único jeito de ganhar essa pista aí. Não esqueça que eu tô de Williams, hein? Quinta, sexta. Vai dar, galera. Vai dar um tempo legal aí, hein? Um 12 alto, um 13 baixo. Vambora, vambora. Beleza, galera. Um 12.9. Vamos ver se a gente conseguiu garantir essa pole. Não dá tempo de fazer mais nada, tá? Se a gente perder essa pole, vai ser por muito pouco. Vamos pro box, galera.
Olha lá. Tô na frente, primeira parcial Raikkonen, segunda eu, terceiro Hamilton. Vamos ver. Deu, galera. Pole, vambora. Galera, Rafa B vai ficando por aqui. Espero vocês amanhã pra corrida. Aquele abraço, fiquem com Deus e falou! Felipe Massa terminou a sessão de classificação como piloto mais rápido e sairá na pole position na corrida de amanhã.